Essa casa é uma iniciativa do Eurico, da montagem do Honda, que é responsável pela parte de iluminação, de sonorização, que é aquele japonês ali, ó. E pelo Leandro, da Tec 2, que é agente de publicidade da casa. Quero agradecer também ao Rinaldo, que foi nosso parceiro inicialmente, ao Lucas Falcão, enfim. E quero agradecer principalmente a vocês. Hoje nós estamos completando mais de 100 eventos. Em um ano nós tivemos mais de 100 eventos na Pix. Está aí, o presente de vocês está mostrando que a Pix está no caminho correto. Estou pedindo para eu falar mais alto aqui, mas é que eu não consigo falar. Galera, obrigado, valeu. Eu vou passar a palavra aqui para o meu amigo Eurico, que está muito xoxo, viu? Vamos lá!